tanto que tira. Nem encostei no cara direito. Vai, gringo. Ai, ai, ai. Ah, tomei. Poxa, eu tenho que dar um soquinho nele pra ele. Ah, não vou perder pra ele não, pelo amor de Deus. Aê. Se eu ganhar essa agora, a vitória é minha. Ô, gringo! É, deita. Demora muito pra soltar. Por isso que a maioria das pessoas consegue defender. Só pega se o cara estivesse no ar ou dando um golpe. Opa! Olha! Viu? Eu tava no ar e ele me acertou. Todas as vezes que ele deu esse ultra aí, eu defendi. O especial já dá pra pegar com mais facilidade, porque ele solta mais rápido, né? Então vamos lá, tem que ganhar do gringo. Foi só uma. Olha, ó, olha o tanto que demora. Aí já dá pra defender. Ó. Grigotário. Ah, não, que isso. Olha como que o gringo ganhou de mim, velho. Eu sou tímido, cara. Que ridículo. Mas então vamos lá novamente. Agora quem ganhar, ganhou. Aí, peguei. Ele pulou. Nossa, quase. Ah, não sei se vou ganhar não, hein. Ah, perdi. Poxa. Vamos jogar mais aqui mais uma vez. Fechar esse vídeo aqui, essa gameplay com chave de ouro. Uma personagem favorita, isso. Favorita, é uma mulher. A Sakura. Poxa, o gringo saiu. Correu, correu. Viu que eu jogo demais, o cara correu, não aguentou, né? Brincadeira. Então, se eu conseguir achar uma conexão que boa, eu vou entrar... Ah, opa, achei. Aqui. Ah, o cara me quicou. Vamos nessa daqui mesmo, tá bom. É, parece que não achou. Vamos nesse primeiro aí. Poxa, galera, parece que não tô conseguindo achar uma conexão boa, uma sala boa. Então eu vou mostrar essa coisa aqui no arcade mode mesmo. Jogo no médio. Vou jogar com ela aqui um pouquinho, pra vocês verem um pouquinho como que ela é.
Aqui é o filminho, o clipezinho lá que eles mostram. Não tem muito tempo, entendeu? Vamos pra luta. Jogar contra o Rufus, o gordinho americano. Então, ela é como se fosse uma... Ela tem os mesmos poderes do Ryu, do Ken, esse pessoal. Galerinha da dor. Aquela voadora, o adubo pequenininho. Tá vendo? O gordo chato, vou te contar, viu? O adubo pequenininho e o grandão. Deixa ele bater um pouco e isso. Quero mostrar outra. Isso, vai lá, velho. É. Ela eu desbloqueei jogando com o Ryu. Se você quiser jogar com ela, já falo. Se você tem que zerar com o Ryu. E o Aiden, aquele cara de voz lá, desbloqueei jogando com ela. Bati ele um pouquinho aqui pra mostrar o super. Ó. Pessoa super dela. Isso aí, galera. Tá aí o nosso vídeo comentado de hoje de Street Fighter 4. Espero que vocês tenham gostado. E até o próximo vídeo comentado. Valeu!